Fala galera, sejam muito bem-vindos a mais um Guerra dos Streamings. Hoje eu vou falar a respeito do HBO Max e de um novo plano que vai chegar no mês de junho, que tá mostrando que o HBO Max tá assumindo os próprios erros. Então, roda a vinheta. Pessoal, antes de mais nada, se vocês ainda não são inscritos aqui no canal Guerra dos Streamings, se inscrevam. Eu tô tentando chegar a 40 mil inscritos o mais cedo possível. E só lembrando vocês, tá rolando a Semana do Consumidor da Amazon. Vocês podem entrar lá, tem muitos itens na promoção. Eu vou colocar alguns links aqui abaixo, como o Amazon Fire Stick TV, como alguns Blu-rays, né, da Marvel, que estão com bastante desconto por lá também. Então, se vocês ainda não acessaram a Semana do Consumidor, eu vou deixar o link aqui abaixo. Então, qual é essa novidade envolvendo o HBO Max? Foi reportado ontem que o HBO Max vai, na verdade, criar um plano novo, além do plano que já existe hoje, de $14,99, que não me engano, que quando eles anunciaram por $16,99, então eles já tinham admitido que o valor inicial era muito alto, eles decidiram baixar para $14,99, e agora eles estão aceitando de novo que eles estão cobrando muito caro, porque... Olha o trem. E agora eles estão admitindo que R$14,90 também é um valor muito salgado se a gente considerar com outros serviços de streaming que já estão no mercado, como por exemplo Amazon Prime, como por exemplo Disney Plus, que está custando R$6,99 lá nos Estados Unidos. Então eles estão cobrando mais do que o dobro do Disney Plus, o Disney Plus que ultrapassou 100 milhões de assinantes, né, neste último mês. Então eles claramente não conseguiram o volume que eles queriam com essas novas produções, e eu acho que eles também, criando essa nova faixa, eles estão admitindo também que talvez o resultado dos filmes que estão sendo lançados simultaneamente nos cinemas e do HBO Max não estão sendo tão bem sucedidos assim. O filme Tom e Jerry, por exemplo, está fazendo um grande sucesso nos cinemas, talvez porque poucas pessoas estejam assistindo pelo serviço de streaming HBO Max. Então eles estão procurando uma alternativa de atrair mais pessoas, porque claramente o resultado que eles esperavam ainda não veio. E tem um detalhe muito importante: o HBO Max de R$14,99 vai se transformar praticamente no Premier Access do próprio HBO Max. Você vai ter que pagar mais caro do que as outras pessoas para você conseguir assistir os filmes cinematográficos que estão sendo lançados por lá. Então essas estreias simultâneas você só vai ter acesso pagando essa categoria mais cara, que é a que existe hoje. Mas ele falou que as pessoas que escolherem esse plano mais barato não vão ter direito aos filmes, né, como Matrix, como Dune. Obviamente, esses filmes que já saíram, as pessoas que assinam HBO Max têm acesso, porque todo mundo tá pagando essa faixa dos $15. Mas a partir do momento que a faixa inferior entrar em circulação, a partir do mês de junho, as pessoas que assinarem essa faixa inferior não vão ter direito a esses filmes pelo período de 30 dias. Lembrando que mesmo quem assina o HBO Max nesse pacote cheio, né, vamos dizer assim, não tem direito há muito tempo. Se você não assistiu o filme nos primeiros 30 dias, como no caso de Mulher Maravilha 1984, o filme vai sair do catálogo e depois de 30 dias você não pode assistir ele de novo até que ele retorne, talvez daqui a um ano, dois anos, a gente não sabe exatamente quando esses filmes vão retornar. E o principal ponto é que essa faixa um pouquinho mais barata, que eles ainda não revelaram quanto vai ser mais barato, eles ainda não revelaram se vai ser $9, $6, $7, eu diria que o ideal para o HBO Max seria colocar no mesmo preço do Disney Plus. Você pode discutir que o Disney Plus tem pouco conteúdo, que o HBO Max tem muito mais conteúdo, só que o conteúdo da Disney é mais relevante. Não tem como negar que Marvel, Star Wars, Pixar, Disney Animation valem mais do que muita coisa que a Warner tem. Obviamente a Warner tem Harry Potter, tem Senhor dos Anéis, tem muitas coisas também, mas em termos de atualmente, né, não dá pra gente comparar nada com Star Wars e com o universo Marvel. Então, mesmo que tenha menos conteúdo, claramente o Disney Plus tem um apelo muito grande porque eles já bateram a marca dos $100 milhões. Então essa nova versão do HBO Max vai ter inclusive propaganda, então você vai pagar o serviço de streaming e você vai ter que assistir propaganda também, mais ou menos como já acontece com alguns outros serviços de streaming, principalmente serviços de streaming gratuitos. Então se a gente pegar os maiores serviços de streaming em atividade hoje, né, que são eles, Netflix, Amazon Prime e o Disney Plus, nenhum desses três tem versão com propaganda, enquanto o HBO Max vai ter, o que pra mim mostra que eles estão longe das expectativas que eles tinham quando eles lançaram o HBO Max. Eles podem não admitir, eles podem falar que tem muitos outros motivos, mas pra mim é bem simples: se os grandes não têm essa versão com propaganda, por que o HBO Max teria, se ele tá tentando chegar nesse mesmo patamar?
claramente eles estão com o preço errado, eles querem lançar uma versão um pouquinho mais barata para não admitir, né, que eles erraram no preço, eles estão falando, ó, a gente vai colocar propaganda também. Então acho que eles estão fugindo desse valor sem ter que engolir o sapo ali de ter errado no valor de uma forma tão grosseira. Porque eles estão cobrando ali, vamos colocar assim, pelo menos 3 dólares a mais do que eles deveriam estar cobrando por um serviço de streaming. E uma coisa curiosa que alguns de vocês já podem ter percebido é que essa mudança vai chegar em junho, então vai ser o mesmo mês que o HBO Max vai chegar aqui na América Latina. Então talvez eles vão baratear lá nos Estados Unidos para poder trazer essa versão mais barata para a América Latina também. Porque é uma coisa que muitas pessoas já estão questionando desde o ano passado, por quanto vai chegar na América Latina se eles estão cobrando 15 dólares. O Disney Plus custa 6 dólares, 7 dólares nos Estados Unidos e custa 27 reais aqui. Então se a gente fosse fazer um cálculo mais ou menos extrapolado, será que o HBO Max vai chegar por 60? É uma especulação que muitas pessoas estão fazendo, só que talvez lançando essa versão mais barata, eles peguem essa versão para ser a base do HBO Max no mundo todo. Então para não custar 15 dólares nos Estados Unidos e 30 reais no Brasil e ser injusto com os americanos, eles podem lançar uma versão de 7, 8, 10 dólares em território americano e cobrar mais ou menos na faixa que o Disney Plus está cobrando. Eu acho uma boa alternativa, eu acho que sempre que o consumidor tem mais opções, se você não quer pagar muito caro pelo HBO Max, você consegue pegar essa versão com propagandas ali, pagar um pouquinho mais barato. Então é uma ideia legal, eu acho que é uma ideia positiva, seria legal se outros serviços de streaming fizessem a mesma coisa, porque se você não tem pressa de assistir, né, se você não quer assistir 10 episódios na sequência, não teria problema nenhum ter um ou dois intervalos dentro do episódio. Eles anunciaram também que as séries originais não vão ter, né, pelo menos as originais HBO, do canal Premium HBO, não vão ter propaganda dentro do episódio, o que dá a entender que outras séries vão ter propaganda dentro do episódio, como por exemplo séries da Adult Swim, como o caso de Rick and Morty, como por exemplo séries que eram transmitidas na televisão convencional, como é o caso de Friends, ou Um Maluco no Pedaço, ou qualquer uma dessas séries. Então a gente é levado a entender que somente as séries do HBO não vão ter propaganda dentro do episódio, mas vão ter propaganda provavelmente no começo e no final, é o que estão especulando por aí. E se vocês assistem bastante aqui o canal, vocês podem se lembrar que eu falei a respeito da Viacom CBS e do fato da Viacom ter lucrado mais com o Pluto TV do que com o próprio CBS All Access. Então eles estão lucrando mais com a propaganda em si do que com as assinaturas, o que pode ter despertado o interesse aí da AT&T e consequentemente da Warner, do HBO Max, para criar um plano como esse, para tentar criar um novo plano para você conseguir ganhar não só com a assinatura, como também com as propagandas. Então, como eu disse, eu não acho uma ideia ruim, só que eu acho que se o HBO Max tivesse sendo um grande sucesso, se o HBO Max estivesse batendo todas as metas, não teria por que eles estarem procurando essa nova estratégia para conseguir atrair novos clientes, para conseguir atrair novos assinantes. Então eu acho que é sim um indício de que os números não estão correspondendo com as expectativas, nem mesmo com esses grandes lançamentos cinematográficos que agora vão fazer parte desse pacote premium, né? E talvez eles lancem inclusive um pacote intermediário, eles ainda não anunciaram nada nesse sentido, mas se eles estão lançando um pacote onde você tem direito aos lançamentos cinematográficos, e se você tem um pacote que tem propaganda, eles podem lançar nesse meio um pacote que você não tenha propaganda, mas que você não tenha acesso aos filmes, né? Mulher Maravilha, Dune e Matrix 4 e etc. E que você pague talvez 3 dólares, 4 dólares a menos, porque muitas pessoas às vezes não têm interesse nesses novos lançamentos. A pessoa quer assinar para assistir Rick and Morty, Friends, né, e outras séries ali que tem disponíveis no HBO Max. E para fechar esse anúncio, eles falaram também que a previsão para 2025 deles agora é ter entre 120 milhões e 150 milhões de inscritos, como eu disse, até 2025, sendo que as previsões anteriores eram na faixa de 100 milhões. Então eles aumentaram um pouquinho as previsões, considerando que eles estão colocando esse novo plano em prática. Então, só resumindo aí o que eu falei, eu acho que existem vários motivos diferentes para eles terem colocado esse plano em prática. Então, não acho que é um plano ruim, mas como eu disse, dá indícios de que eles podem não estar tão satisfeitos assim com os planos que já existem atualmente, porque eles estão seguindo um rumo completamente diferente, colocando propagandas dentro do serviço, o que não é algo comum se a gente for considerar os maiores serviços por aí.
Então, galera, agora, como sempre, eu gostaria de saber de vocês o que vocês acham dessa novidade. Vocês acham que é uma coisa positiva? Eu acho que pro Brasil vai ser extremamente positivo, porque o HBO Max lá fora vai passar a custar um pouquinho menos, mais ou menos na mesma data que ele vai chegar na América Latina. Então, eles podem utilizar esse preço, mas eu não gostaria de chegar aqui com propagandas. Eu acho que ele deveria chegar com um valor menor do que tá todo mundo esperando, só que eu acho que se eles jogarem propaganda no meio, eu acho que acaba um pouquinho com o ponto de você ter um serviço de streaming ao invés de uma televisão convencional. Mas a opinião mais importante é sempre a de vocês. Eu gostaria de saber o que vocês acharam desse assunto. E só lembrando vocês, não esqueçam de dar uma passadinha lá na Amazon, só para dar uma olhada nas novidades que tem por lá, nas promoções que tem por lá na Semana do Consumidor. E como sempre, digam aqui nos comentários, curtam o vídeo e se inscrevam no canal. Valeu! E nos vemos em breve.